Viajamos milhares e milhares de quilômetros até chegar aqui na Terra Santa. Estamos agora, viajantes do Brasil inteiro, chegando nesse momento glorioso ao Monte Scopus, a nossa entrada triunfal em Jerusalém. Esse é o registro da tua chegada na Terra Santa. A partir desse momento, você é peregrino em Jerusalém. Estamos na cidade do grande rei. A capital eterna de Israel, a cidade conquistada por Davi, a cidade que Jesus entrou várias vezes. Esta pista que você está tendo aqui, Jesus também a teve. Amanhã nós estaremos entrando na cidade velha de Jerusalém. Nós estamos tendo uma vista deste lugar sagrado. Saiba que esta vista foi a mesma que Jesus fez. Não exatamente com aquela cúpula dourada, é claro, porque isso não existia naquela época. No tempo de Cristo, era o grande templo que estava ali, o templo de Herodes, uma das sete maravilhas do mundo antigo, que infelizmente foi destruído no ano 70 da era cristã, justamente porque Jesus disse: vocês não reconheceram a paz no tempo em que ela visitou vocês. Então, tudo isso será tirado. E Jesus chorou. Jesus chorou. Jesus olhava a cidade e ele chorava. É um momento emocionante, especial. Muitos vieram e passaram por Zurique para chegar no Cairo, no Egito, para depois entrar em Israel. Outros passaram por Madrid, outros passaram por Paris, fazendo escala em Tel Aviv, entrando em Israel. Percorremos o país e agora finalmente estamos na cidade do grande rei. Isto está registrado no céu. Seria bom se todo ano você pudesse estar aqui, que você dissesse: no ano que vem eu estarei em Jerusalém. Profetiza isso. No ano. Glória a Deus. Com essa caravana e mais gente que virá conosco, vivendo esse privilégio. Teus familiares também virão aqui. Muita gente da tua família vai se converter. Brasil, estamos felizes demais. Nós vamos fazer uma oração agora. Nós vamos orar, gente. Nós vamos dar lugar agora ao Espírito Santo de Deus. Vamos orar. Pai querido e Deus amado, queremos te agradecer porque tudo correu bem até agora. Ninguém se perdeu, ninguém ficou para trás. O grupo conseguiu chegar aqui unido e nós queremos permanecer unidos na tua presença. Porque um dia o Senhor orou aqui e disse: Pai, para que eles sejam um, assim como nós também somos um. Pai, mantenha aqui a unidade do amor, o vínculo da paz. E nesse momento nós queremos abençoar Jerusalém. Nós queremos orar pela paz de Jerusalém. Porque a tua palavra diz que prosperarão todos aqueles que te amam. E nós amamos a tua cidade, Senhor. Nós amamos Jerusalém. Então nós abençoamos, meu Deus, este lugar. Abençoamos para que haja paz. Nós oramos pela paz de Jerusalém. Faz prosperar todos aqueles que te amam. Abençoa todo o teu povo, ó Deus. E ansiosamente nós aguardamos a tua vinda a esta terra, quando o Senhor novamente estará nesta cidade, não mais para ser rejeitado, mas para ser reconhecido como Rei dos Reis e Senhor dos Senhores. E nós veremos isto um dia, Senhor. Abençoe todos os peregrinos que vieram do Brasil. Abençoa todo o teu povo agora, em nome do Senhor Jesus, assim seja feito. Amém, Senhor. Vamos dar uma grande salva de palmas para Jesus. Vamos aplaudir o grande rei. Ô, glória! Amanhã continuaremos a nossa peregrinação. Deus abençoe, Brasil. Vamos andar, vamos andar, vamos continuar a nossa peregrinação.